ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia prende na capital mais de 70 pessoas, entre elas uma mulher integrante de uma facção criminosa, responsável pela contabilidade do tráfico. Operação Custo Político. Presos são transferidos para presídio da capital. Um dos envolvidos, o ex-secretário da Fazenda, Afonso Lobo, se apresenta à Polícia Federal. 8 das 14 toneladas de drogas apreendidas este ano no Amazonas são incineradas. Primeira presidente mulher toma posse no Tribunal de Contas do Estado. E ainda, surto de conjuntivite em Manaus preocupa autoridades de saúde. Só em um pronto-socorro, nos últimos dias, foram mais de 3 mil pessoas atendidas. O Jornal em Tempo desta sexta-feira já está no ar. Boa tarde. Hoje pela manhã a polícia apresentou mais de 70 pessoas. A delegacia geral ficou lotada. Entre os presos, uma mulher integrante de uma facção criminosa. Ela é responsável, ou era, né, pela contabilidade do tráfico de drogas. Esse vai ser um Natal atrás das grades para essas pessoas. Todo mundo aí foi preso na operação PC-27, que quer dizer Polícia Civil. Nas 26 capitais e mais o Distrito Federal. É uma resposta à sociedade dizer que a Polícia Civil está preocupada com a segurança de todos. Então é uma operação envolvendo o Brasil todo. Todos os estados e todas as capitais brasileiras estão realizando esse trabalho. A maioria das pessoas foi presa por dívida de pensão alimentícia, mas teve também casos de homicídios, roubo majorado, roubo tentado, crimes contra a dignidade sexual e tráfico de drogas. No total, no estado do Amazonas, nós tivemos o cumprimento de 78 mandados ao todo de prisão. Só na capital, 61, no interior, 17. E também em todo o Brasil, foi computado um total de 1.174 mandados de prisões cumpridos. Inclusive, aqui em Manaus, duas mulheres foram presas. Entre elas, esta aí, que já era investigada por envolvimento com o tráfico. Franciane Salazar tinha como principal função ajudar na contabilidade de uma facção criminosa bastante conhecida aqui no estado, segundo a polícia. O comparsa dela, que também ajudava a movimentar o dinheiro proveniente do tráfico de drogas, é um colombiano e já está preso. Franciane também tinha outras atribuições no crime. Que ela havia se associado há pouco tempo a essa organização criminosa que opera aqui em Manaus. Ela ficava aí com a função de cooptar veículos, preparar esses veículos, encaminhar esses veículos para a Colômbia, onde eles seriam aí acondicionados com entorpecentes e armas e retornariam para Manaus. E também ela ficava responsável por ceder contas bancárias que iriam receber valores decorrentes dos lucros obtidos com o tráfico de drogas. O colombiano é Edson Chacon. Ele mantinha contato constante com Franciane. Nesta conversa, ela negocia a compra de uma submetralhadora 9mm. Segundo a polícia, Franciane iria passar o armamento para outro traficante. O colombiano ainda ressalta para ela apagar as fotos e a conversa. De acordo com o delegado Cícero Túlio, só este mês, por 5 vezes os advogados pediram a liberdade de Edson Chacon, todas negadas pela justiça. A polícia avançou nas investigações sobre as mortes na Compensa e acredita ser resultado de um racha dentro de uma facção criminosa do estado. A polícia já ouviu testemunhas e feridos no ataque. Agora está em busca das imagens das câmeras de segurança que ficam no entorno do campo de futebol, no CSU da Compensa. Nós estamos trabalhando com essas imagens, né, imagens do CIOPS, né, para tentar aí delimitar exatamente o início, para onde tentaram empreender fuga, de onde vieram, né, estamos fazendo esse trabalho. E também solicitamos o apoio da população ali da área da Compensa, que eles possuem câmeras particulares, né. No entanto, estamos tendo dificuldades, né, eles temem algum tipo de represália. A polícia atribuiu o ataque a um racha entre integrantes de uma facção criminosa aqui do estado. As investigações já identificaram alguns suspeitos, mas até agora ninguém foi preso. Para a força-tarefa que investiga as mortes, o ataque foi uma retaliação. É que um dos pistoleiros que atuam na Compensa
tentou matar um traficante de drogas de outro bairro, mas matou outro com o mesmo apelido e por engano, segundo a polícia. Um desses pistoleiros da FDN foi preso aqui pela delegacia de homicídios. Já no outro dia, ele sofreu um tiro, ele foi atendido e fugiu da unidade que o atendeu, né, a unidade de saúde. E ele tinha um mandado de prisão por homicídio. E ele relata exatamente isso, que eles chegaram, mandaram que todos deitassem, né? E aí ele, principalmente que ele deve ter algum tipo de envolvimento e sabe que é da facção, correu e aí começou o tiroteio. No ataque, 6 pessoas morreram e 9 ficaram feridas. Criminosos invadiram e tentaram furtar objetos da delegacia especializada em crimes contra o idoso no Parque 10, na Zona Sul aqui da capital. O repórter Bruno Fonseca tem mais detalhes. Pois é, os suspeitos teriam pulado o muro de trás do órgão público e acessado a delegacia pela caixa do ar-condicionado de uma das salas da instituição, que seria usada por uma escrivã de polícia. De acordo com a civil, os infratores tentaram subtrair uma televisão do local, mas foram abordados por um policial que estava de plantão na especializada. Nesse momento, os infratores fugiram do local e deixaram a TV no terreno da delegacia. Investigadores informaram ainda que não tem vigilantes à noite na instituição. Os suspeitos não foram localizados e o caso está sendo investigado. Eu volto com você no estúdio. Em instantes, operação custo político. Ex-secretário da Fazenda se entrega à Polícia Federal. E mais, em ano recorde de apreensões, 8 toneladas de drogas são incineradas. Daqui a pouquinho.